Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Michael e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sobreviver. Hoje, né, vou realizar aí um grande desejo, mostrar para vocês a descida de boia, pesca, tá ali o meu cunhado Elvis, é o Android aí do Free Fire. Os caras já estão chegando ali, tá lá embaixo. E hoje eu vou tentar acompanhar, né, tentar filmar para vocês tudo aí sobre a descida de boia, a pesca de boia, né, que é a pesca com câmera de ar de trator, de caminhão e tal. Então, já peço para você deixar o seu like, se inscrever no canal, comentar bastante, compartilhar com o máximo de pessoas, né, que você puder, para a gente poder alcançar as nossas metas aqui no canal. Então é o primeiro vídeo do ano, fica com Deus, feliz ano novo para todo mundo e simbora pro vídeo. Quase tudo preparado. Acordamos 6 ou 5 horas da manhã para sair do rio 10. Ali nem pega minhoca, ó. Nem gosta de minhoca. Ó. Tantinho de minhoca ali, ó. Mas onde tá suja? Não tá nem, né? Tá tudo salão. Essa aventura agora, se vocês veem esse vídeo é porque deu tudo certo. É, mas é, né, não, Bebeto? Arremar, pô. Sai da gaia. Olha os pacos batendo lá embaixo, Beto. Uhum.
Hoje é feriado de quê, Beto? É de Afanto. Eita. Eu vim de resenha feriado. Ô, oh, bodega. É. É porque eu também eu só não pego as correntes igual vocês. Deixa eu perguntar com o Benino Remanso, Domingo. Tá vindo remanso, tá aí na ponta lá, que eu vou na linha. Quem? Eu liguei a linha, tá no começo, se eu descobrir que eu fui embora, eu fui pagar de remanso. Não. Eu não duvido não. Ele já tava, já tá pegando a manha de jogar já. Pega essa minha aqui. Você vai andando pra trás, viu? Tá andando pra cá assim, né? Ó! Piranha, Lio? E o rei tá dando banho em todo mundo hoje.